E aqui, ó, desde pequena que a minha princesa já tá começando a trabalhar. 13 anos, ó, e tem quem diga uai, quase não falo. Um mulherão desse. E esse aqui, ó, 12 aninhos. Né, Carlãozinho? É. Coisa linda. E vamos fazer a caixinha de perguntas, depois você vem... Tia, não brigue não, viu? Depois ela vem varrer a casa. Não, fica à vontade. Tia, a senhora lembra quando a gente fazia faxina na casa da senhora? Lembro. Na casa da voinha, da mãinha. Cada um de lavar o banheiro, né? É. Mas, ó, varri a casa, eu gostava. E de que lá na casa da voinha, o piso era aquele cimento vermelho, né, tia? É. A gente passava lá, eu passava a cera no cimento vermelho, ajoelhado. Assim, engatinhando, né? Passando cera no chão. Aí depois pegava o pano aí, pra dar brilho na casa toda. Eu acho que deve ter, né, tia? Muita casa ainda com piso vermelho. Com um monte, né? Mas eu amava deixar a casa toda vermelhinha, depois eu saía faxinando a casa toda. Eu sempre gostei. Eu nunca fui preguiçoso pra nada, acredita? Sempre gostei de trabalhar, sempre, sempre, sempre. E a titia, a avó e a mãe saíram de casa, quando chegava a casa estava toda limpa. Eu faxinava a casa todinha. Pense, sempre gostei de casinha bem limpinha. Bora, meu irmão, bora fazer logo essa caixinha de perguntas que eu tô esperando. Vai responder tudo? Tudo. E você, Linha? Vou sim, também responder. Gente... Eles que vão responder, tá? Maninhos respondem. Então, pergunto o que vocês quiserem pra ir. Qual que é seu maior sonho? Qual que é seu maior sonho, Ninha? Meu maior sonho, se Deus quiser, eu vou realizar esse modelo. Amém. E o seu, Ninho? O meu é ser rico, trabalhar pouco, ganhar muito. Rapaz! Ninha, tá gostando da casa? Tô sim, tô amando. E você, Cãozinho? Rapaz, a casa é boa. Agora, as vizinhas é muito pequena, tem 7 anos no máximo. Ué? E você queria o quê? As vizinhas maiores, é? É, umas 12 anos. Eu queria, né, uma mais velha de 12 anos, da minha idade, pra dar fogo aqui pro pretinho, né? Ah, gente, menino, vai tirar o fedor de mim, tu safado. Carlãozinho, a senhora tá perguntando, por que que você pega no pé da Carol, rapaz? Rapaz, é porque, tipo assim, ele é muito pequeno e quer dar uma de grande. E não, né? Também. Pelo amor de Deus, para de cuidar da minha vida, menino. Ah, né? Minha filha, vá não se cuidar. Olha, é porque uma menina dessa, desse tamanho, quer dar uma de grande e ainda mija na cama. Mija na cama, não sou você, ô. Olha, mijou ontem. Mijou na cama, foi? Foi. Foi. Mentira, ele tá mentindo, sabe, oxi. Calzinha, se a Carol arrumar um namorado, o que você vai fazer? Rapaz, em primeiro lugar, ele não ia nem entrar aqui. Ia não. Eu ia botar ele pra fora, no instante. Agora tá cuidando da minha vida que eu não tô sabendo, é? Ah. Com quem vocês moram, Ninha? Eu moro com a tia Tânia e o Tulene. E o pegador. Quem é o pegador? Tiago. Ele pega... Já botou alguma mulher aqui? Já. Foi mesmo? Bonita? Foi. Agora a bicha come, viu? Ah, meu irmão, a bicha veio pra cá. Comeu tanto que a tia Tânia tem que fazer outra feira, mano. Foi mesmo? Ela é bonita, mas come demais. Então, ele tem que partir pra outra, é? Tem. É mesmo, calma. Rapaz, você é fofoqueiro, viu? Cadê essas galinhas, hein? É, tá aí. Enquanto o povo cria cachorro, que galinha eu gosto. Você gosta de galinha? Menino, gente, quantas galinhas você tem? 8. Porque, tipo, 4 é grande e 4 pintinho. Conta a história das galinhas aqui dos condomínios. Ele foi pedir ao dono do condomínio, como foi? Foi assim, né? Eu cheguei aqui uns dias, aí eu peguei e fui lá. Falei bem assim, olha, ou você deixa minhas galinhas entrar, ou eu não moro aqui nesse condomínio. Aí ele deixou. Calma aí, Carol. Ó, lembrei do Carlinhos falando que... Lembra quando que você apelidava o Carlinhos? Quando ele ia lá pra casa? Era o que? Era ciúme? E o que é que você pensava? Oi, eu pensava assim. Homem com homem... Oi, homem com homem dá lobisomem. Mulher com mulher, jacaré. Mas agora... Isso é que a gente criança ouve isso, né? Mas agora... Eu entendo. E respeita, né? Eu acho que vocês é um casal bonito. Acha mesmo? Acho. Assista a gente. E você, Ninha? Acho sim também. Os dois muito, muito lindos. Ah, coisa linda. A gente tem que ensinar os nossos com amor, com respeito. E desde pequeno, viu? Pra poder crescer em uma sociedade livre de preconceito, de julgamentos. E cada um se livre exatamente como é. Não é isso, Carlzinho e Carol? É, sim. Quer que eu ensine a vocês? Exatamente isso, né? Amar todo mundo por igual. Qual dos seus irmãos pega mais no seu pé, Ninha? Os três. No caso, não queria ninguém.
ninguém, né? Mas os três pegam no meu pé, não posso fazer nada. Pego mesmo. E você, Ninho? Eu pego no pé do Thiago, porque ele é mais criança que eu. Rapaz, vai... Calma, querem comer suas galinhas, viu? Tá doido, é peste. Vá comprar onde vende perto da casa de vocês. Rapaz, bora botar uma na panela. Não. Hã? Não. Meu irmão teve um dia que foram matar a minha. Eu fiquei... doido. Olha, foi assim. Quando mataram a galinha, eu ficava doido em 2 minutos. Abrindo a panela da galinha. Eu botava assim a mão na cabeça e falava, eita, meu Deus do céu, pra que eu matei ela? Mataram sua galinha, foi? Foi, só um. Olha, eu não deixo mais nunca a titia matar, não. Elas são minhas amigas, minha parceira. Oi? É, eu não mato não mais. Deixa mais não. Não. Aí ficou com dó na consciência quando viu a galinha na panela. Foi. Rapaz, deixa mais não, viu? Vou não, meu. Vocês obedecem a titia? Sim, a gente obedece sim, a gente... Tenho o maior respeito por ela. Às vezes eu dou um trabalhinho. Mas eu me oriento quando eu tomo uma pizza. A gente tanto se comporta. É. Qual lugar do mundo você sonha em conhecer? Você, Carol? O meu maior sonho é ir pra Disney. Disney, pai de Deus, vou levar ele pra Disney. E você, Carlzinho? São Paulo. São Paulo? É mesmo? Olha. Gente, pois ele saiu de fininho. Porque ele disse que tava no horário de almoço das galinhas, ó. Que não pode deixar de alimentar elas, não, ó. Agora é que elas comem, as galinhas. Estão tudo aqui. Eu achava que eu tinha me livrado das galinhas no condomínio. Aí meu irmão vem e trouxe 8 galinhas. Qual é o nome delas, Cauã? Botei não ainda. Botou não? Gente, ele ama galinha, meu pai do céu. Linha, vou dar galinha de presente agora no aniversário dele. Que ele gosta mais de galinha do que de iPhone, do que de roupa, do que de brinquedo. Ele sabe que gosta mais de galinha. Então vai ganhar as galinhas agora. Comprar um monte. O Lucas me leva pro pediatra, psicólogo. Ah, é pediatra, intermediata, mediatra e depramediária. Tô até tanto nunca que eu tô ficando doido. Eu vejo que essa pergunta vocês fazem muito. Eles são nossos irmãos de sangue. É da minha mãe com um outro homem, né? A Carolzinha e o Cauã. Eles já sabem de tudo já, porque eles já são muito inteligentes. A gente já explicou tudo pra eles, tá bom? Mas a gente se ama de... Por que é que eu não fiz um quarto pra cada um aqui nessa casa? Por que, Ninha? Tanta coisa, minha irmã, que vem acontecendo que esse menino ficou é com medo. Ah, meu irmão, sou medroso. Não dorme só, diga. Não. Vai dormir só hoje. Agora só dorme comigo, encangado. Ele só dorme o quê? Só dorme assim, encangado comigo. Moleque encangado, falando que me matou, tu fala direito. Deixa sua cara. Agora sim, vai. briga e se amam, viu? Olha essa criança, pretinho. Rapaz, e tu... Bambina! Agora! Tá indo pra onde? Tá indo pra onde? Vem, cara, vamos se abraçar. Vamos ficar abraçado, vem. Oxe, esse cara me ama, já veio aqui, ele já quer, já veio atrás de mim, já. Uma chuva dessa. Oxi. Carol, querem ver você desfilhado, eu acho que é desfilando, e mostrando seu talento pra gente. É, aí, vai se mostrar tanto agora. Rapaz, deixa ela desfilar, cãozinho. É, não tá mostrando. O que é que achou? Ah, eu achei bonita. Agora ela só falta agora saber andar de como é de salto. Parecendo a XL Bint. Para com isso, que ela é sua irmã. Você é uma era. Qual a boa de hoje? Eu vou jogar de bola e depois dormir. Você, Ninha? Eu vou ler livro e estudar.
Olha que mentira, nunca leu livro. Quer dar uma de estudiosa nos stories. Como você se sente sendo a única mulher dos irmãos, Ninha? Assim, eu fico muito feliz, né, em saber que eu sou a única mulher dos irmãos. Mas, meu irmão, você às vezes fica no meu pé que dá enjoo. Minha gente, não posso responder uma pergunta de algum menino que ele já fica com raiva. Eu? Todo mundo fica falando que você é a cara do Thiago, lindo. Todo mundo fala isso. Será que você é safado que nem ele? Você quer ser que nem ele, safadinho? Quero. Por quê? Porque pegar a mulher bonita. Ai, a menina, tirar a puta de mijo. Você existe no colégio particular? Sim, quem paga é o Lucas, o lanche e a escola. Ninha, a mesma escola, né? É. Gente, eles estudam no mesmo colégio que eu, Thiago e Babau passou a minha vida inteira estudando lá. Inclusive, um dos maiores sonhos da minha mãe era manter eles lá até se formarem no ensino médio completo. E daí sei que Deus vai me honrar cada vez mais e esse sonho já realizei pra vida deles. Eles só saem de lá formados, os dois. Fé em Deus. Gente, jamais a gente vai deixar faltar nada pra nenhum dos dois, né, Ninha? É, sim. Nem pensei, pretinho, safadinho. Jamais, tudo que eles precisam. Eu e minha tia, Thiago, Babau, a gente dá pra eles. Então jamais eles vão faltar nada. Cadê o pai de seus irmãos mais novos? Eu acho que morreu. Calma, tá aprendendo. Gente, eles não têm contato. Gente, o que é que eu penso? Ó, o mesmo pai, o meu do Babau e do Thiago, é o deles. Porque foi o que cuidou, criou e deu educação e tudo do bom e do melhor pra eles. Então, pai não é só você colocar no mundo, não. É você criar, cuidar e educar. Então, pra mim, pai é o mesmo pai deles, é o meu. Gente, isso aqui é da vizinha, ó. Meu primo. Mora aqui também, né, tia? Passa mais tempo aqui do que em casa. Passa mais tempo aqui do que em casa. Tudo bom, da vizinho? Aqui a casa é cheia. Esse também foi outro que a tia pegou pra cuidar e criar. É sobrinho, mas ela trata como filho. Ali não gerou nenhum filho. Só que hoje, ela dizia que nunca foi mãe. Hoje ela tem o quê? 5 filhos. Ela sempre cuidou do meu, do Babau, do Thiago e de mim. Mesmo com a avóinha e a mãinha viva, não era tia? Era. A tia sempre cuidou. Gente, elas três eram carne e unha. E o que é que acontece? Hoje a Carol e o Cauã e o Lênin e o Thiago moram aqui nessa casa, né, tia? É. Como é, tia? Porque sempre moramos junto, todo mundo, né? Todo mundo, era a casa sempre foi cheia, a casa da voinha, morava todo mundo. A casa só ia de vez em quando a dormir, mas eu já morava na casa da minha mãe, gente. A tia já morava na casa da voinha, na época que eu não era casado, o Babau também não era, morava todo mundo. Por quê? Porque Deus já estava preparando tudo. Tudo, né, tia? Deus sabe. Ele sente sim a falta da mãe dele, mas ele já sabe como a gente convive. O dia a dia da gente não mudou. Mudou só a falta, né? Porque é normal. Mas mesmo quando a mãe era viva, a titia já morava junto com ela, entendeu? Ah. E a titia mãe é tipo assim, carne e unha. Eu olho pra minha tia hoje, o mesmo jeito, é pra essa amanhã, né, tia? É. A mesma coisa. Eu nunca, olha, digo, existe amor de irmãos, mas eu nunca vi um amor de irmãos, assim, nunca vi um amor parecido de irmãos. Igual a minha tia era com a minha mãe, Thelma. Então, se tem uma coisa que a minha mãe tá feliz hoje, é saber que a minha tia tá cuidando deles, e como antes, sempre cuidou e da antes gente. Ela partia, ela me entregou os 5. Ela mudou mesmo. Um áudio, é. Antes de ela falecer, ela me entregou os 5 filhos dela. Ela disse, você não tem filho, mas agora você é mãe dos meus filhos. Eu tenho um áudio aqui que ela mandou. Ela já sentia, não era, tia? Era. Isso na sala de cirurgia que a minha mãe foi fazer no coração. Então, elas se amavam muito. Eu não vou mentir. Eu nunca vi, né? Porque minha mãe morreu, eu tô falando isso, não. Nunca vi um amor de irmão igual a minha tia tinha pra minha mãe e a minha mãe pra minha tia. Uma dava a vida dela pra outra. Eu lembro na sala de cirurgia, a minha tia disse, Thelma, eu quero estar no seu lugar. Eu quero que Deus me leve, mas que não leve você. Deixa eu fazer essa cirurgia no seu lugar, minha irmã. Ah, enfim, essas coisas até me emocionam, porque eu lembro de muita coisa. Ei, amores, amo vocês, viu? Vão pro salão pra ir pra festa hoje, né? Vão tudo pra festa do Max sozinho. Ai, gente, mas eu penso tanto na minha mãezinha. Vai fazer agora 1 ano, dia 3 de agosto. Mas parece que eu sinto que eu perdi a minha mãe ontem. A saudade que eu sinto dela é... Ah, só Deus que explica, assim, não existe. Tipo, pra mim tá com eles agora, nesse momento. Eles estão morando agora pertinho de mim aqui no condomínio, né? Ah, é uma honra pra mim. Eu agradeço tanto a Deus, porque era um sonho que eu sempre, gente, eu sempre carreguei os sonhos da minha família na minha bagagem. Eu sempre dizia, esse sonho não é só meu. Eu não quero realizar esse sonho sozinho. E você que já perdeu seus entes queridos, já perdeu pessoas que vocês amam muito. Só quem perdeu sabe a dor e o vazio que eu sinto.
Eu peço muita sabedoria a Deus para não entrar numa depressão, para não ficar triste, para não desistir das coisas, que eu sei que eu jamais vou desistir, porque Deus está comigo todos os dias me levantando e dizendo, meu filho, estou contigo. Mas dizer que é fácil não é fácil. Ainda mais quando você perde a avó, a mãe, o pai. É só Deus. Bom que a nossa família é grande, que eu tenho um marido especial, que eu tenho irmãos, que eu tenho uma família linda. Oi. Ele, gente, eu não posso sair, que ele fica me acompanhando. Olha, o Cauã já tá ali jogando. Ele e o Thiago agora, eles fizeram um futebol aqui no condomínio. Eita! O Thiago tava, o Cauã disse, bora meu irmão, grave logo isso aí que eu quero jogar bola com os caras. Ele gravou todo agoniado hoje. Ele. Eita! Thiago, pra casa, meu príncipe, tá passando vergonha. Cai mais, tá que nem o Neymar. Cai mais do que joga. Eita. Eita, Cauã, tá ótimo. Cauã, cuida das galinhas, bora, gato. Eu sou bom de bola mesmo. Eu vejo e corro. Ei, bora treinar, Babão? Bora, rapaz. Já vim, já treino. Tá treinando é a língua aqui no condomínio. Fofoqueirinho, viu? Você, Luca, vai ser só madrugada, vou treinar. Bora, rapaz. Deixa eu ainda agora treinar, fazer a barba. Vai o quê? Não sei ainda, vai fazer a barba, cortar o cabelo. Fazer a barba. Seu cabelo, né, Lucas? Tá ali, Guarudo. Ai, tô pegado. Esqueci, Fofinho. Fofo demais. E a gente se parece não, Babau. Eu acho que agora a gente tá mais parecido do que já nunca. Deu selagem já. Não, pô, ainda tá santo isso. É, vou fazer a barba agora. Parecendo o bicho do mato. Tá precisando, fazer a barba. Tá beijo, até já. Bora. E deixar uma amiga minha aqui, a Vanusa, em casa, ó. Porque minha filha, eu sei como é ruim andar a pé, viu, minha filha? Eu já vim muito a pé pra academia. Já. E antes eu tinha uns amigos pra andar, pra me dar carona. É, né? Hoje eu tenho você. Glória a Deus, minha filha. Deus te abençoe. Eu sei o que é isso, minha gente. Aí a bichinha chovendo, eu digo, não, minha filha, vou deixar você ir pra chuva, não. Eu não sou ruim, não. Vamos debaixo do teto do meu carro. Gente, eu lembro que às vezes é tão bom quando alguém me dava carona pra me voltar pra casa. Ou vindo do colégio, ou vindo da academia. Quando eu ia a pé, né? E aí voltava a pé, eu voltava de ônibus. E alguém dizia, Lucas, quer uma carona? Que eu economizava o passe do ônibus. Ave Maria, eu ficava tão feliz. Aí chovendo aqui na cidade, eu ia deixar a amiga que dança comigo vir a pé, né? Você viu minha tia? Não, sei não. Menina, como tá linda. Cabelo, maquiagem. Olha, tá cadeirinho o cabelo. Eita, meu Deus. Tá linda, viu? Falta só a roupa agora delas, né? Toda vez que eu chego de um lugar. Nisso ele tava mexendo no celular. Deve estar fingindo que tá dormindo. Eu conheço esse safadinho já. Ai, como é sonsinho. Dormindo, isso é pra ele dizer assim, ó, eu tava dormindo, tava mexendo no celular. Gente, olha como a titia e a maninha eram parecidas, olha pra aqui. Tia, isso aqui é coisa, parecia irmãos gêmeas. E a senhora é mais velha do que a maninha, né? Era um ano, mas todo mundo perguntava se ainda era gêmea. Olha pra aqui, o povo disse que viu a senhora, assim, lembrou a maninha, disse que levaram um susto aqui. Meu Deus, eu levei um susto agora. Elas se parecem, e tipo assim, almas gêmeas, né, tia? Coisa mais linda do mundo. Pedaço. A tia disse o amor da minha vida, né, tia? Muito amor, viu? Ela dizia, olha, eu amo vocês, amo os meus filhos, amo o Leno, o cabeção, mas eu não amo ninguém igual a Thelma, né, tia? Nunca. A tia disse que nunca amou ninguém igual como ela amava a minha mãe. E eu sei que onde ela tá muito orgulhosa por tudo que a senhora tá fazendo. Isso aí também que ela pelos filhos dela. Não, ela amava do mesmo jeito. Ave Maria, ninguém. Ó, se alguém topasse na titia, amanhã ficava louca. Se alguém topasse na manhã. Um dia a gente vai se encontrar, que todo mundo vai encontrar. Na Deus eternidade. É amor, e quem ama permanece em Deus. Amém. E a gente vai ter sim nosso encontro. Que não seja agora, né, minha filha? Não, também, em nome de Jesus. Não, tá repreendido. Não, vamos viver mas muito. Mas se vai, vai. Mas, tia, deixa eu te falar uma coisa, mas ela tá muito orgulhosa. A titia sonha muito com ela. Eu sonho muito com a maninha também. A gente tem muitos sonhos reveladores. E um dos sonhos da titia sempre vem, né, tia? Pra ela cuidar da Carol e cuidar dele aqui, ó. Foi muito real essa semana. Eu sentada no sofá, ela vinha e topava assim em mim, na outra casa.
Ela entrava assim dentro de mim e a alma dela saía. Ela chegava na porta do quarto deles dois, aí fazia assim. Aí olhava pra mim e voltava, entrava dentro de mim e saía a alma dela. E ela saiu, como se saísse em paz. Muito forte, né? Muito. Eu chorei tanto. Com a manhã. É sempre ela muito bonita, feliz, sorridente. Feliz. Toda vez que eu tive um dia desse na praia com ela, que ela tava tão feliz correndo na praia. Aí tá aqui a família toda reunida. Só que tem alguém que vivia pedindo, meu filho, uma renda extra pra sua tia que tá em casa, tá sem trabalhar, mas eu quero ganhar uma renda extra, não foi, tia? Não sei nada de celular, Rodrigo, ouvindo música, assistindo vídeo, não. Ah, assistindo na casa. Ela deixa a música rolando e vai faturando, né, tia? Ah, não, o quê? Me divertindo e ganhando, né? E faturando. É porque, Tiago, você viu também que tá muita gente fazendo golpe, usando a minha imagem, dizendo que eu tô divulgando outras coisas. Não acredite em outros que você vê, a não ser aqui na minha conta oficial e eu divulgando o link pra vocês. Por quê? Porque o meu tem suporte. É muita gente que quer ganhar, faturar, assistindo só. Olha, a Titi ouvindo a música dela, olha. Eu gosto, né? É o dia todo. Não tem coisa melhor não, tá? O bom é que você vai assistir. Rendi a extra, né, tia? Não quer outra coisa. Não quero não, meu filho. Gente. Não, meu irmão, é a pia com prato pra lavar. Ela ouvindo a música dela, vendo meu mundo vídeo de pegadinha. Poxa, me divertindo, meu filho, aqui, ó, com a minha pegadinha, tia, assistindo a música. Ó, o bom é que ela deixa, ela por exemplo, vai fazer... Aí vocês vão faturando, você pode assistir entrevista, você pode ouvir música, você pode assistir pegadinha, que a tia ama assistir aquelas pegadinhas do Silvio Santos. É. O bom é que vai faturando e você pode assistir a qualquer hora do dia, né, Tiago? Qualquer hora do dia, meu irmão. As frias cheias de prato, dá uma máquina pra lavar a roupa, ela fica estudando Tyrone no celular, os arrochadão. Ah, tem coisa melhor não, viu? Agora tá ouvindo João Gomes, aí vai ouvindo, ó, você pode deixar o dia todinho, vai faturando. Não, gente, tem, esse que eu tristeza. Divulgo... Não tem tristeza certa, né, tia? Eita, Glória! Esse que eu divulgo, vocês podem confiar, porque eles têm suporte e é um aplicativo pra você assistir vídeos e faturar. Poucas vagas agora, então, ó, vocês sabem como é aqui. Eu boto o link, explode, estoura, todo mundo quer. Aproveita, o link tá aqui e agora você vai poder faturar. Entra agora ao vivo. Gente, tô indo pra casa agora me arrumar, que hoje tem a festa da Gatuxa. Hoje é roupa preta ou branca? Black ou white? Eu tô na dúvida, vocês podem me ajudar? Se combina mais, eu de preto ou de branco hoje, vou postar. Menina, vai pro aniversário da cara de lua também, é? É, eu vou ver se eu pego as menininhas, que eu só tô pegando vídeo. Pois bora, meu filho, você tá novo, viu? Eu arranco o seu, você sabe, caba safado. Tem a Gatuxa aniversariante, quer não? Olha que coisa linda, minha maninha. Olha o corpite da gata, ó. Cadê? Vira as costas. Gente, 13 anos, tem quem diga. Vai pro aniversário da Gatuxa. Vou estar de olho em você, viu, dona Carol? Cuidado, meu amor, tá linda. Cadê, benção? Tô aqui ajudando a titia a escolher a sandália e a bolsa. Agora tá linda, viu, tia? Cabelo arrumado. Amo quando a minha gostosa está assim, linda. Tia, cadê a bolsa? Deixa eu ver essa bolsa. Amo essa bolsa, gosto. Vamos ver essa. Essa sandália desse tia, deixa essa sandália que é nova. E comprei pra ela da Carmen Steffes, né, tia? Nunca usou. Tá linda a sandália. Ou essa? Essa. Não, não gostei muito não. Dessa achei um pouquinho simples. Ou essa verde. Nossa, verde muito grande, né? Cadê? Com a sandália. Não, tá grande. Essa daqui tá mais bonita hoje com esse look. Tem essa preta também, mas eu acho que essa preta tá grande. Tá grande essa. Vai ficar grande essa, né, gente? Cadê essa? Essa tá linda. Também combinou com a sandália essa, com o marronzinho ali, né? Amei, vai arrasar.